acredita no milagre. Eu já vi Deus curar cego, paralítico, mudo. Eu já vi Deus fazer tantas coisas. Essa tua enfermidade não é nada para Ele. Só que você tem que acreditar no milagre. Acreditar. Você tem que ter fé. O que é fé? Fé é você acreditar no invisível para receber o impossível. Eu não vejo, mas eu creio. Quando nós falamos Jesus está aqui, ninguém vê Jesus, mas a gente crê que Ele está aqui, a gente sente que Ele está aqui. Se você quer um milagre, põe a mão no coração aí onde você estiver. O que você quer de Deus aqui esta noite? Cura a tua cabeça, fecha os teus olhos. Você precisa se renovar, se renova, se anima, porque Deus tem coisas grandes para a nossa vida.